Começa agora o Jornal André Amorim, o jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição 318 de hoje, quarta-feira, 7 de novembro de 2007. Vamos ver manchetes. No caderno ataque do Jornal Dia, Mengão renova as forças. Caos aéreo, BRA para de voar e dispensa 1.100. Consumidor deve ficar de olho na conta. Aliás, BRA para de voar e despede 1.100, né? Consumidor deve ficar de olho na conta. A luz já está 5,3% mais barata para 3,8 milhões. E ainda, cliente paga desperdício de energia da Light e Ampla. Colégios, como fazer matrícula de graça na internet? Crime na Bahia, assassinado irmão de humorista do Caceta. Aliás, soltos PMs acusados de corrupção. Edital, sai ainda este mês. Saúde, 1.478 vagas no Rio. O Jornal André Amorim volta em instantes para você. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Ainda dá para participar. Promoção Refresque Seu Verão. Você pode ter uma piscina instalada na sua casa. E lembre-se, a medida é de 4 por 2 metros. Promoção Refresque Seu Verão. No seu jornal, o dia evoluindo para você. O Jornal Dia de hoje custa R$1. Isso mesmo, R$1 de segunda a sábado. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Confira as ofertas das Casas Bahia no seu Jornal Dia. Cada promoção das Casas Bahia, que é uma beleza. Casas Bahia. Dedicação total a você. www.casasbahia.com.br www.casasbahia.com.br Casas Bahia, dedicação total a você. Quer salvar o planeta? Veja no caderno de economia o anúncio do HSBC no seu Jornal Dia. Já saiu o novo CD do Ângelo, História de Vitória. Você pode ligar para o telefone 0-21-2187-7000. Repetindo, 0-21-2187-7000. Para pagamento em cheque, 0-21-2461-2019. 0-21-2461-2019. Ou então, nas lojas da Central Gospel. Ou então, no site da Central Gospel. www.editoracentralgospel.com. Repetindo, www.editoracentralgospel.com. Piadinha. A cueca do Portuga. Quando Joaquim tirou a roupa para ser examinado, o médico reparou que sua cueca estava encardida, cheirando bem pior do que o rio Tietê. Senhor Joaquim, há quanto tempo está com essa cueca? É 2 meses, doutor. E o senhor precisa trocar de cueca, senhor Joaquim. Eu tentei, doutor. Tentei muito, mas ninguém quer tocar comigo. Brincadeira, hein? As notícias, por favor. Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias.
brigas até o fim. No caderno ataque do jornal Dia, Mengão renova as forças. Há 3 rodadas do fim do brasileiro, o Flamengo treina forte para encarar o Santos domingo. O Peixe é adversário direto na luta por uma vaga na Libertadores. O rubro negro vai entrar na justiça para ficar com o troféu do Penta. Caos aéreo. BRA para de voar e despede 1.100. A BRA suspendeu todos os seus voos no país e deu aviso prévio para 1.100 funcionários. Os clientes que já têm passagens compradas podem perder o dinheiro, já que a empresa não tem acordo de compensação de bilhete. E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Consumidor deve ficar de olho na conta. Luz já está 5,3% mais barata para 3,8 milhões. Light queria aumento de 1,5%, mas a ANEEL ordenou redução da cobrança. Nova tarifa vale a partir de hoje. E mais, cliente paga desperdício de energia da Light e Ampla. Perda de energia com medidores em postes fica para consumidor. Em metro usa tarja para fiscalizar chips. Colégios, como fazer matrícula de graça na internet? Além das escolas que vão funcionar com polos de inscrição, pais podem fazer a pré-matrícula na rede estadual nas 69 unidades do Proderj em todo o Rio. Confira o listão com os endereços na página 3 do seu Jornal Dia. Crime na Bahia. Assassinado irmão de humorista do Caceta. Corpo de Mauro José Mascarenhas Pimentel dos Santos, irmão do humorista Cláudio Manuel, o seu Creyson, foi encontrado com perfurações de faca no apartamento onde morava em Salvador, na Bahia. Que coisa, hein? Na coluna Informe do Dia do Jornal Dia, PMDB zerado. Executiva Municipal começa a renunciar na crise pós-Paes. Paes quer dizer Eduardo Paes, né? Na coluna de Bruno Astuto, página 3 no caderno Dia Deus Jornal Dia, furacão russo no Rio, Ana Kournikova diz que não acredita em casamento. Gás. Empresa do governo defende fim de incentivos e até IPVA maior. Êxtase. A pílula do mal já está presente em 6 morros do Rio. No caderno Dia D do Jornal Dia, Edward Norton grava cenas de perseguição em favela do Catete. Ou no Catete. No caderno de internet do Jornal Dia, tia Mônica dá todas as dicas para divulgar seus vídeos no YouTube. Fala pro pessoal aí para assistir o Jornal André Amorim, tá, gente? No YouTube, é. Soltos PMs acusados de corrupção. O juiz Paulo César Vieira de Carvalho, filho da primeira vara criminal de Duque de Caxias, mandou libertar 43 dos 73 PMs acusados de receber propinas de traficantes. Eles foram presos em setembro durante a Operação Duas Caras. Parentes e amigos festejaram a libertação com policiais à saída do BEP. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, o jornal cheio de notícias até o fim, edital sai ainda este mês. Saúde, 1.478 vagas no Rio. Prefeitura abre oportunidade para todos os níveis de escolaridade, com salários entre R$ 645 e R$ 1.343. União autoriza concurso para 2 mil vagas de níveis médio superior no INSS. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição de hoje, são 318 de quarta-feira, 7 de novembro de 2007. Fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser, com a edição 319 do JAA. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Fique com um pedacinho da música da banda Alessi Brothers, com a música Sad Songs. Fui! Oh, I don't play no sad songs.
they'll make me cry. The situation reminds me of when I went